Olá, meus amados. Hoje é dia 23 de janeiro e é mais um dia que nós estamos aqui juntos no nosso diário espiritual da fé, buscando as coisas do alto com o Padre Léo, né? E também pedindo ao Senhor que aumente a nossa fé, que nos ajude a crescer, a ter uma vida mais próxima de Deus, a ter uma espiritualidade mais profunda, a não ficar no raso, mas a mergulhar na imensidão do amor de Deus por nós, este oceano da misericórdia de Deus por nós. Como é bom estar aqui com você, caminhando todos os dias e acompanhando com o Padre Léo as lições que este livro maravilhoso nos dá. Hoje, olha o que Padre Léo nos diz. Paulo teve uma experiência fantástica. Por ter uma meta muito clara, encontrou motivos para viver. O Papa, em uma cartinha, na campanha da fraternidade, disse que o grande problema da juventude e dos adultos dependentes químicos não é a droga em si, mas a falta de um sentido para a vida. O mundo nos ensina um sentido muito pequeno. Ah, eu preciso ser feliz. Eu quero ser feliz. Eu mereço ser feliz. O ser humano nasceu para ser feliz. Deus é feliz, a suprema felicidade, a bem-aventurança por excelência. Ensina o primeiro capítulo do Catecismo da Igreja Católica. E esse Deus que é feliz por excelência partilha a felicidade. Por isso nos criou, para a alegria. E essa deve ser a marca registrada do cristão. Mais de 800 vezes aparece na Bíblia a palavra alegria. A alegria é propriedade nossa, mas o encardido quer nos tirar a verdadeira alegria, nos propondo a falsa alegria. Ser feliz vira sinônimo de bem-estar. Ser feliz é fazer o que eu quero, do jeito que eu quero e na hora que eu quero. Ah, aquela fulana deve ser feliz porque tem dinheiro. Aquele rapaz deve ser feliz porque é bonito. Mas será que beleza é sinônimo de felicidade? Dinheiro é sinônimo de felicidade? Onde estão os jovens que fizeram grandes sucessos no mundo? Elvis Presley? John Lennon? E no Brasil, quantos artistas ricos, famosos, bonitos, terminaram suas vidas infelizes? Dinheiro e poder compram tudo? Ah, se eu usar aquela roupa, eu fico bonito. Vai ficar é um feio mal arrumado ou bem arrumado, tanto faz. O consumismo consome. Daí a importância de saber a nossa meta. Porque se a meta é o ter, veja bem o círculo vicioso que se vai criando. E como isso faz você infeliz. Você quer ter aquilo, aí você tem. Aí você quer mais, quer ter mais, aí você tem. Aí você quer ter mais. E aí você sempre vai querendo ter, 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 ter. E isso nunca vai preencher o seu coração. Se o importante fosse só o ter, a gente economizava, juntava dinheiro e comprava. Mas a meta não é só o ter. A meta é ter aquilo que inventam que eu preciso ter para ser feliz. A meta do mundo é o consumismo. É ter que comprar. Há pessoas que ficam nervosas e precisam sair para comprar, sem saber o quê. Abrem o armário. Tem 30 calças, 20 camisas, 50 sapatos e não sabem que roupa vestir. O problema não está na roupa, mas nós acreditamos que está. E a pessoa fica triste, fica nervosa. Ah, eu queria tanto comprar aquilo. Essa é a história da grande maioria das pessoas que buscam suas metas aqui e se esquecem de que nossa grande meta está lá em cima. Não veem o sentido naquilo que fazem, e quem vive uma vida sem sentido acaba perdendo a própria vida, porque se consome pelo ter, busca mais e mais, mas nunca está satisfeito. E você começa a gastar a sua vida e o seu tempo, e não tem mais tempo nem de rezar, nem de ir a uma missa. As coisas de Deus são as primeiras que nós deixamos de lado. Ah, padre, eu não sei porque as coisas não vão bem em minha vida. Eu sempre fui tão bom, eu rezo, eu pago o dízimo lá na minha paróquia. Eu dou 10 reais. E quanto paga de dízimo para o encardido?
Não, padre, eu não dou dinheiro para essas coisas, não. Mas tenho um maço de cigarro no bolso. O cigarro é o incenso do encardido. E as grandes empresas de tabaco investem bilhões de dólares, especialmente voltados ao mercado brasileiro, o segundo maior consumidor de cigarros no mundo. Para fazer um cigarro mais light ainda, já existe o cigarro light, com menos alcatrão, menos nicotina, mas com 4.250 substâncias nocivas. Aqui ele dá o exemplo do cigarro, né? Mas eu mesma não fumo cigarro. Mas quantas vezes eu já fui cair na armadilha, né, de querer comprar um sapato, porque todo mundo está comprando aquele sapato, aquele modelo, eu quero aquele sapato, aquele vestido, aquela roupa. Mas todo mundo vai para Disney, então eu tenho que ir para Disney. Mas todo mundo, né, e aí eu também tenho que fazer, porque todo mundo faz. Mas aquele celular novo, maravilhoso, que custa, sei lá, 5 mil reais um celular, é muito dinheiro para mim. Ah, mas eu vou lá e parcelo, porque todo mundo tem e eu preciso ter também. E assim a gente vai caindo nas armadilhas, né, de querer ter, ter, ter. E se esquece que nada do que a gente tem vai preencher o nosso coração. Nós encerramos com o Pai Nosso, Ave Maria e o Glória. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.